Fala pessoal, bom dia. Estamos hoje aqui com o Jeep Compass Diesel. Dá uma dica rápida para vocês aí, certo? Esse carro aqui ele tá com barulho na suspensão dianteira. O cara acabou de comprar ele usado, correto? Tá com barulho na dianteira e já levou em vários lugares. A galera já trocou o pneu, um tanto de coisa, ninguém resolveu o barulho. A causa do barulho tá aqui, ó. Nesse vídeo eu vou explicar para vocês, tá vendo aqui, ó? Vocês estão vendo aqui a coifa? Essa aqui é a coifa da caixa de direção dele, tá vendo aí, ó? A coifa da caixa de direção tá rasgada, bem onde que ela encontra aqui com a caixa, tá vendo, ó? Certo? Coifa da caixa de direção rasgada, entrou sujeira lá dentro da caixa. Vou virar a direção para um lado só para vocês verem, ó. Ó, tá vendo aí, ó? Olha para vocês verem, ó. O que é isso aqui, pessoal? Isso aqui, ó, a coifa que protege essa borracha aqui quando entra poeira dentro da caixa de direção. Isso aqui é a caixa de direção. Entrou terra, poeira, até dentro da cidade mesmo. E comeu toda aquela mareira ali, ó, entendeu? E aí fica, esse aqui fica folgado. Aqui a gente mexe na roda, fica folgado, faz toque, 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 toque. Fica um toque, toque na dianteira e ninguém achava o barulho. Só que pra ver isso aqui, o que eu fiz? Eu vou mostrar pra vocês aqui na oficina que nós está do parceiro nosso. Tá vendo? Eu tô embaixo dele, ó. O que a gente fez? A gente removeu o protetor do carter dele. Certo? Porque você removendo o protetor, você consegue enxergar melhor ali, ó. Certo? O que tem que fazer nesse caso aqui? Não compensa reformar essa caixa. Essa caixa mecânica não vale a pena, porque você compra na internet, vem a caixa completa com coifa, terminal, direção e tudo. Aí abaixa o agregado, certo? Para trocar ela, entendeu? Por que acontece isso aqui? Às vezes pode ser algum galho que pegou aqui, entendeu? Às vezes pegou um galho ou alguma pedra, ou nas expedições, aí a galera curte fazer umas trilhas, né? Esse aqui é diesel 4x4. Pode ter sido isso, entendeu? Às vezes entrou alguma coisa ali, fez estourar ela, entendeu? Não compensa trocar sua coifa, porque já tá folgado o eixo. Não compensa recondicionar a caixa. Essa caixa é mecânica, entendeu? Vamos estar fazendo a troca dela aqui e resolver esse problema aí. Se você tá com esse defeito aí, ó, faz isso. Por quê? Às vezes você leva, o cara olha por aqui, ó, certo? O mecânico olha por aqui, não consegue ver o defeito, tá vendo? Olha por aqui, acha que tá bom. Ah, não tem defeito, não. Chega de hora, o defeito tá lá atrás, lá. Você arranca o protetor, arrancar o protetor, uns parafusinhos 10, uns 13, uns torque, certo? Você enxerga melhor e mata esse defeito aí, beleza? Essa é a dica que eu dou pra vocês aí. Pegou lá, vai lá, ó, entendeu? Lá na Fit, se eu não me engano, da Toro, a caixa é bem parecida. Lá vem até escrito Fit na caixa, tá vendo ali? Essa caixa aqui é original ainda, Mopar. Nunca foi trocada, entendeu? Então essa é a dica que eu dou pra vocês aí. Troca a direção, faz o alinhamento de direção na mesa alinhadora, faz também no scanner a direção elétrica lá dentro, entendeu? Então resolvido o problema aí, tá? A dica pra vocês aí, beleza? Vou ficando por aqui, assista nossos vídeos, nosso curso aí, o carro é excelente, é top demais, né galera? Tá aí pra vocês aí, grande abraço a todos, bom dia a todos aí, valeu galera!